Meus palmeirenses preferidos, e aí galera, comemorando ainda o título da Libertadores, né? Eu tô comemorando ainda, cara, ainda tô focado em ver tudo o que aconteceu nesse jogo, nesse título maravilhoso. E queria aqui deixar a minha homenagem, o meu agradecimento ao Paulo Nobre, tá? Porque, na minha opinião, foi ele quem começou tudo isso, né? Lá em 2013, lá em 2014, quando o Palmeiras estava naquela situação lastimável na segunda divisão, né? O Paulo Nobre reergueu o Palmeiras, investiu, tirou dinheiro do bolso e começou a fazer alguma coisa, plantou a primeira semente ali para o Palmeiras sair daquele marasmo, né? Porque era uma vergonha, né, cara? O palmeirense estava com a autoestima baixa. Né, nas rodinhas de conversa sobre futebol, os meus colegas são paulinos, os corintianos, santistas, tiravam o sarro, tipo, cara, ô Tadeu, nós estamos falando de futebol de primeira divisão aqui, não estamos falando de segunda divisão. Cara, era foda aguentar isso, mano. Os caras faziam bullying mesmo, né, cara? Tiravam o maior sarro nos palmeirenses e, sabe, porra, e aí o Palmeiras quase caiu para a segundona de novo em 2014, não sei se vocês lembram, aonde o Santos ganhou um jogo do Bahia, lá na Fonte Nova, não sei se foi Fonte Nova, mas lá na Bahia, o Santos fez um gol no final do jogo, salvou o Palmeiras, o Bahia não podia ganhar aquele jogo de jeito nenhum, e o Santos ganhou do Bahia, ou empatou, não lembro. Sei que, cara, eu comemorei muito aquele gol. Naquela ocasião, eu morava em São Paulo, mais especificamente ali em Barueri. E cara, aí comemorei, gritei, como se fosse um gol do Palmeiras. Olha a situação que nós palmeirenses estávamos, hein? Depender do Santos, mano. Do Santos, porque o time em campo era complicado. Embora mesmo o Paulo Nobre naquela época já tendo investido tanto, né? Valdívia jogando machucado, porque não tinha outro jogador. Tinha aqueles argentinos lá que não renderam tudo que tinha que render, a não ser o Churri, né? O Churri, beleza, ficou, mas o Mouche e tinha um outro que era zagueiro, que eu não lembro o nome dele, não deu nada no Palmeiras, mano. Então, complicou a coisa, né? Nós quase caímos pra segunda zona de novo, né? Tinha acabado de subir e quase caiu de novo. Mas aí tava o Paulo Nobre com todo o seu empenho, né, cara? E aí em 2015 montou aquele time que foi campeão da Copa do Brasil, resgatou a nosso orgulho, e dali partiu para 2016 campeão brasileiro, cara. E aí, a partir de tudo isso, tudo que ele plantou, de tudo que ele começou, foi o cara que acreditou, né? Será que teria outra pessoa acreditado se não fosse ele feito tudo aquilo no começo, não fosse ele plantado aquela semente? Eu não sei, de repente não. De repente o Palmeiras estaria mal até hoje. Mas não, o Paulo Nobre acreditou. Então a gente tem que agradecer de coração ao Paulo Nobre, cara. Este cara realmente acreditou no Palmeiras. Esse cara sonhou que o Palmeiras podia ser grande novamente, né? Palmeiras podia ser um time, cara, competitivo novamente. Porque, cara, era triste o jeito que tava, viu? Muito triste. E se não fosse ele, mano, eu acho que a gente tava, talvez poderia estar mal até hoje. Claro, claro que depois poderia surgir outra pessoa, mas é difícil, viu? Porque só depois que ele começou esse trabalho, essa reestruturação no Palmeiras, é que veio Leila Pereira, ele promoveu o Maurício Gagliotti, aí teve aquela briga, né, tudo. Mas, cara, e hoje, a partir de agora, é a Leila Pereira praticamente que vai levar esse time mais pra frente ainda, né? Mantendo a glória do time. Então, mas se não fosse o Paulo Nobre lá no começo, não tinha nada disso, mano. Pode ter certeza. Então, cara, eu deixo aqui meu obrigado ao Paulo Nobre pela alegria que nós estamos vivendo hoje, porque se não fosse o Paulo Nobre, se não fosse você, Paulo Nobre, o Palmeiras hoje não estava comemorando e não estava nesse Mundial hoje, disputando esse Mundial que nem a gente está agora. Valeu, cara. Obrigado mesmo. E se um dia você quiser voltar, eu tenho certeza que a torcida vai te acolher de braços abertos, cara. Pelo menos os gratos, os inteligentes, vão. Beleza? Valeu, obrigado. Até mais.